Bom, bom dia, tarde, noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Autora da Vida. Canal Autora da Vida, sou eu, Kai. Bem, o vídeo de hoje é um Filosofia Viva. Eu selecionei aí duas perguntas. E elas não são boas para Filosofia Viva, porque elas são perguntas diferenciadas, por assim dizer, mais acionadas. Mais práticas. Mais práticas num sentido mais mecânico, né? Uma delas é: onde a gente coloca o lixo no mundo, todo o lixo do mundo. A outra é como criar uma poesia. Eu tava aqui matutando como diabos eu fazia uma filosofia sobre o lixo do mundo ou sobre a poesia. Dá pra falar de maneira mais sociológica sobre o lixo. E no caso da poesia, de maneira mais, bom, expressiva. Mas, de todo modo, vou dar um título genérico misturando as duas coisas, que é a reciclagem do nosso entulho cognitivo. Por assim dizer. Vou pensar no título melhor. Deixa eu ver. O entulho da vida? Péssimo título. O entulho da rima? Ah, isso é interessante. A reciclagem poética? Não sei, eu tô viajando, não sei nem que título eu vou dar pra esse negócio. Mas eu vou pensar em alguma coisa depois. Quando eu ouvi o que eu falei por alguns minutos, talvez eu descubra qual é o título dele, né? Depois. De todo modo, falar um pouco sobre, de fato, o que é aquilo que tem valor e aquilo que não tem valor e que é descartável, né? Na construção do dia a dia, assim como numa espécie de aprendizado das palavras, alfabeto, a gente aprende conceitos de valor, né? Conceitos de valor, no caso linguístico, né? São as palavras. Essas palavras podem ser entendidas também num sentido mais pragmático, materialista, como o acúmulo de coisas. Coisas as quais circundam a nossa existência e preenchem a nossa existência no sentido de significado. Usamos as palavras para significar a linguagem e significar a comunicação, e usamos as coisas materiais para significar a interação sensitiva, sensorial e, por vezes, também existencial, de relação, no caso, ou também de nutrição, que é a base da subsistência. Estava brincando na aula esses dias que existem três tipos de consumo. Três tipos, enfim. É o consumo das coisas essenciais, que se caso você não consumir, você morre, né? Que é respirar, beber água e comer. Simples assim. É essencial para você se manter vivo. Só isso. A segunda camada é as coisas que você consome para ter qualidade ou dignidade de vida, que são as coisas circunstanciais e culturais. Cada cultura tem seu método de vida ali das coisas que é necessário, obrigatórias ou culturalmente imputadas, né? E essas coisas garantem para você uma identidade, garantem para você uma expressividade, uma liberdade, um reconhecimento, né? Um reconhecimento como alguém existente, que existe não apenas por si mesmo, mas existe numa ascensão de valor além da matéria. Ascensão de valor é social também, é claro, mas ascensão de valor e ego. Ascensão de valor de ego, né? Que é a própria identidade, né? E as coisas que garantem a identidade garantem a qualidade da identidade, e a qualidade da identidade é a qualidade da própria vida, né? E se você não tem uma vida que tem acesso aos bens mínimos, às qualidades mínimas, aos fatores de dignidade, sua vida é meio decadente, né? No sentido de que você só vive pelo essencial e o essencial é sofrimento. Porque para você manter o essencial sem ter qualidade, quer dizer que você está sempre correndo atrás do prejuízo, né? E a terceira camada seria a camada optativa, camada do consumo das coisas que você escolhe consumir, das coisas que você escolhe se vincular. Isso é uma dinâmica de convencimento, né? Essas coisas que você é convencido a consumir. Tipo, você tem a essencial que é a comida, mas você escolhe o que comer. Então, o importante é o que te convence a comer certos alimentos, né? Será que é a abundância? Será que é o preço? Será que é o gosto? Será que é a sazonalidade? Será que é a raridade? Excentricidade, não sei, mas é optativo. Será que é o desejo? A vontade? A nutrição? O impulso aí, o impulso do corpo é o impulso mais essencial, mesmo que é para nutrir, né? Que é o primário, né? O sentido mais instintivo. Já no segundo, como eu tinha dito, é da qualidade, para você expandir literalmente a arte da vida. A arte da vida, literalmente, é você usar as palavras, que é essenciais para a comunicação, localizando essas palavras em um mosaico de sentidos possíveis, né? Então, misturando um pouco o consumo com as palavras, o alfabeto das palavras, ou enfim, as palavras que simbolizam o mundo, né? O mundo e a existência ao redor.
Se você tá literalmente existindo ao consumir significados e ao consumir qualitatividades que engrandecem a sua identidade. Então, toda vez que você usa as palavras de maneira direcionada, no sentido de buscar uma expressividade ampla e restrita, subjetiva e abstrata ao máximo possível, com literalmente o... a palavra que eu usar? Alguma coisa do benefício, esqueci. Benefício da dúvida também. Benefício da generosidade cultural, por assim dizer. Onde a sua utilização artística das palavras gera, na sua infinitude de interpretações, o que você entende por poesia, tá? Outra aula que eu tava dando esses dias, na verdade, ontem e hoje, é a vida é arte. Tudo que é expressão é intensidade, tudo que é intensidade é transformação, tudo que é transformação é expansão da identidade, tentativa, é busca por sentido e significado, e é, sim, o que você entende por humanidade se expressando em cultura. E essa expressão em cultura nada mais é do que você usar os mecanismos de contorno, as células da linguagem, as células dos valores, e os valores alocados em estruturas organizadas que ganham direcionamento. Esse direcionamento nada mais é do que a sociedade desdobrando a sua pluralidade cultural. E a sua pluralidade cultural, para voltar ao assunto, nada mais é do que o como você usa poeticamente a linguagem pragmática de comunicação ou de talvez valoração. E quando você pensa em coleta de materiais e reciclagem de materiais, né, do lixo em si, é como esse lixo enriquece aquilo que não é lixo, né? Aquilo que ganha renome, ganha status, torna-se superior àquilo que não é mais utilizado, que é descartável ou simplesmente não faz sentido ser mantido, se torna banal, né? Na linguagem a gente tem muitas palavras banais. As palavras no dia a dia são usadas de maneira anestesiada, assim como você tem produtos que você usa e as embalagens são jogadas fora. Então o que importa é o conteúdo, assim como o que importa nas palavras é o conteúdo, é a aplicação dos valores práticos nas consequências práticas no mundo. Quando você é muito nesse sentido de consumo de conteúdo, você esquece que o conteúdo ele não tem aquela forma limitada pela embalagem. Ele é muito mais criativo, expansivo, dinâmico e surpreendentemente transformador do que aquele limite que ele tem na embalagem, por assim dizer. Fazendo as metáforas paralelas entre lixo descartável e palavras poéticas, né? Por misturar tudo aqui de maneira estranha e surreal. Moral da história. Moral da história é que quando você tira o contorno das palavras e usa elas de maneira fluida, e quando você tira o contorno dos produtos e usa o conteúdo dos produtos de maneira fluida, você alcança a expressividade máxima. E a expressividade máxima é literalmente a subjetividade e, em si, a sua essência viva, transformadora, criativa, criadora e também o suprassumo da sua essência existencial, que é o suprassumo da expressão em vida. Expressão em vida da sua própria vida, né? E tudo aquilo que é palavra vira arte quando perde o lastro da racionalidade, do controle e da paranoia, por assim dizer. E se torna, em conjunção com outras palavras, o infinito. E os produtos são descartados exatamente porque eles são entendidos como finitos, como coisas. Palavras que você usa como coisa são palavras que não tem gosto, palavras que não tem mais cheiro, que não tem mais sabor. Gosto, sabor é a mesma coisa. Não tem mais textura, que não tem mais cores, né? É opaco. Mas quando você olha com um novo olhar, sente com outro ângulo, literalmente, aquilo que era banal, que era descartável, vira energia, vira transformação, vira reutilização. Não tem lixo de verdade ou entulho de verdade no mundo. E a pergunta é, onde vai todo o lixo descartado? Ele fica no mundo. Porque o lixo, ele não é lixo. O lixo, ele é oportunidade. O lixo, ele é, literalmente, transformação energética em utilidade prática na existência. Nada é descartável na existência. Tudo é alimento, tudo é nutrição. Então, mesmo que você entende por lixo, seja orgânico, né, que é uma coisa que literalmente decompõe, ou inorgânico, que é uma coisa que teoricamente não pode não ter tanta utilidade inicial. Mas sim, tudo é reciclável, tá?
tudo tem uma vazão prática, mesmo que não seja uma vazão prática para a sociedade ou para o homem. Então a gente não joga o lixo para fora, porque o lixo ele é um modo negativo de enxergar as coisas depois do egoísmo, né? O egoísmo de usar as coisas de maneira completamente pragmática e desvalorada, sem a magia, sem o sublime, né? Sem o olhar encantado. E esse objeto que não tem o olhar encantado, quando você encanta ele novamente com um olhar novo, ou seja, você é criativo, ele se torna, assim como uma palavra quando perde o contorno, um objeto artístico. Então, para você criar poesias, você tira o contorno das palavras e organiza elas de maneira espontânea. O mais espontâneo que você conseguir, transferindo a sua sensação mental, emotiva, intelectual, junto ao papel ou à tela, né? Porque é poesia. Como fazer poesia, me perguntaram, né? Então, poesia é isso, é expressividade na veia. É você perder os lastros e perder o medo, perder a ansiedade. E assim, perder também o critério de rigor, tá? Não ser tão rigoroso, não ser paranoico. É você usar as coisas junto à sua essência transmutável, essência infinita. A sua essência inessencial. A sua possível concatenação e significado amplo em sua mais humana qualidade. Mais humana qualidade porque a humanidade em si é uma qualidade dinâmica, infinita também, né? Mas eu tô divagando demais já. Mas, de todo modo, para onde vai o lixo do mundo, ele fica no mundo. E o lixo não é lixo. O lixo é oportunidade. Claro que para você conseguir enxergar com um olhar de oportunidade é a mesma coisa que um poeta enxerga as palavras. Para todo mundo que escreve e não escreve em poesia, as palavras são fúteis e vazias e descartáveis, ferramentárias, instrumentais. Para alguém que escreve poesia, as palavras são literalmente o fenômeno mágico do mundo, é a alma do mundo. É aquilo que dá energia e dá vida para... Até é difícil pensar, né? Dá vida para o infinito. Por assim dizer, que é uma forma poética de dizer que o infinito se materializa de maneira a preencher infinitamente a vida, né? O infinito se materializa de modo a preencher infinitamente a vida. É um verso poético, tudo estranho. Mas enfim, tudo isso que a gente coleta, que a gente, as palavras ou os objetos que a gente literalmente não tem mais apego, né? Como embalagens ou receptáculos, objetos obsoletos, quebrados, que a sua função está em impedimento. Tipo assim, quebrou o meu celular, não tem conserto. O que eu faço com ele? Reciclo como? Ele tem vários componentes ali que podem ser reutilizados. O ponto é, será que algum componente não é reutilizado pela sua cultura ou humanidade? A resposta é não, todos são. São de maneira criativa. Até o lixo, em sua destinação conceitual, social, de descarte, tem um sentido e um peso cultural. O lixão é um ambiente cultural. A queimar o lixo de maneira a incinerá-lo é um modo cultural. Tem consequências culturais. Consequências que afetam a sua consciência e a sua vida prática, a sua organicidade, pode não ser imediatamente, mas a médio prazo, a longo prazo, ou até mais longo prazo, outras gerações, aquilo que você causou de impacto gera um efeito em algum lugar, né? Uma causa que gera um efeito, um eco nos eventos, né? Um eco futuro nos eventos. Esse eco futuro nada mais é do que a existência cobrando o preço de existir. Seja um pneu abandonado, seja um elemento radioativo, seja um pedaço de plástico ou um pedaço de concreto velho, ou qualquer outro elemento que a gente manipulou e moldou segundo a nossa vontade e desejo, que não tem mais uma utilização funcional porque a gente é simplesmente limitado e não vê mais nele uma potência e descarta ele como se fosse simplesmente obsoleto, né? Descartável, literalmente. Mas na prática, esse descarte gera potências futuras. Seja na reciclagem, seja na própria transformação pela natureza dos componentes em outras estruturas, seja na vida comendo e se alimentando de componentes inorgânicos. Até é engraçado que tem bactérias que comem plástico, porque adquirindo um metabolismo de sobrevivência através da decomposição dessas matérias e utilizando isso para nutrição, plástico, surreal. A vida se adapta para literalmente usar tudo que é passível de ser utilizado para se manter viva.
E ela descarta, obviamente, coisas que ela metaboliza. Então o humano metaboliza a natureza é consumida e a carapaça, a casca da natureza é jogada fora. Só que essa casca vai ser, sim, consumida por alguém de algum modo. Nem que seja a própria natureza consumindo de novo essa entidade molecular, essa entidade energética atômica, por assim dizer. Então, apesar do grande caos, do grande devaneio, da infinita retórica paralela a um discurso mono que mesmo? É monossilábico, é monólogo. Um grande monólogo de uma pessoa que não sabe o que dizer e tem perguntas que ela não sabe lidar com as coisas, porque são perguntas que eu não pensei sobre o motivo de ter uma resposta decente. Eu fiquei falando para as paredes, concatenando palavras, fazendo uma poesia viva. Isso aqui é reciclar informações, reciclar experiências, reciclar cognições, reciclar valores. E os valores reciclados são valores poéticos aplicados em uma vida estruturada na criatividade, na imaginação, na pulsão potencial de transformação, em resultados arbitrários que duram cerca de 17 minutos, 16 um pouco agora, 16 e pouco. E é nada mais é do que a própria poesia se expressando na aleatoriedade randômica, que é redundante, da postagem das ideias e das dinâmicas mentais ou dinâmicas intelectuais. Junto a vazões significativas que o interlocutor pode recepcioná-las e infinitamente interpretá-las segundo a sua vontade ou lastro de realidade. Interesse, é claro, também. Enquanto aquele que propaga simplesmente está divagando como uma espécie de átomo em superposição em vários instantes e várias localidades ao mesmo tempo, sem se definir como identidade, sem se definir como realidade. E usando de toda a energia como combustível para existir e para morrer. E essa é a moral da história de uma prosa sem roteiro, de 17 minutos e alguma coisa, falada ao vento, por respostas irrespondíveis de como é que se compõe uma poesia. E não tem regra quando você compõe poesia. Poesia é a intenção expressiva, a própria vida se expressando em manifestação energética e pulsão de transformação. E, por sua vez, reciclando tudo aquilo que você entende por delimitações conceituais amalgamadas em mosaicos criativos. E quando você pensa em lixo, o lixo é a mesma coisa, mesmo que seja a longo prazo e inútil para você no instante. E o cosmos temporal do lixo em descarte demore para ter uma vazão prática e reciclagem efetiva, ele se recicla em um momento ou algum momento. E em algum momento ele também causa o efeito colateral da criatividade existencial energética dele mesmo. E quando ele entra em colapso, ou colapsa a natureza, de algum modo, por algum motivo, ele interfere naqueles que vivem na natureza, tal qual eles fazem quando você joga plástico no mar e microplásticos se segmentam e matam os animais do mar, que matam as aves, que matam sei lá quem, que matam sei lá quem, que chega na cadeia alimentar humana e os humanos comem microplástico na alimentação. Então, tudo uma estrutura de negligência e estupidez. E inconsciência, inconsistência e arrogância humana. Esqueceu que nada é lixo de verdade, que tudo deve ser adequadamente respeitado, porque tudo pertence ao cosmos e o cosmos é você e você vive nele. Então você não pode ter um desrespeito com a energia que circunda a sua existência e que garante a sua existência. Energia a qual você simplesmente, em situações contemporâneas capitalistas, menospreza arrogantemente. Como se fossem coisas sem alma. Mas a vida é alma, a inorganicidade é alma, o mundo é alma, e o mundo é arte em si, a expressão é arte em si, e você pode reciclar tudo que você consome de maneira consciente ou de maneira coletiva, né? Mesmo o abandono para um lixo, por causa das culturas de descarte, é uma expressividade humana, um modo de vida humano, uma peça de teatro trágica nesse caso, que vai levar consequências muito complicadas. Mas é em si a intensidade da vida sabotando a si mesma lenta e gradualmente enquanto caminha em direção ao abismo. Um abismo inevitável de queda em desespero, em delírio, em sublime. Porque você sente a queda como a coisa mais magnífica e intensa possível antes de você apagar e deixar de existir. Em silêncio. Então, essa foi a
Aforismo filosófico, não. Foi filosofia viva inspirada em palavras aleatórias e brincando de poesia prosaica durante alguns minutos, alguns instantes. E devaneios diversos, infinitos e diversos. Infinitos. Que não dão lugar nenhum. E o vídeo acaba aqui. Até a próxima, pessoas. Grato pela presença e falou, Zé. Maus pela aleatoriedade espontânea. Falou, Zé.